E aí, seus 15 anos do documentário LAPA, suave moleque. Meu nome é Guilherme 13, madafaka, e vai começar um react boladão, trazendo aí CHS, ciclos, participação, chapadão, produção do Tavares, mano. Cê é louco. Máximo respeito aí, mano. CHS aí, monstro demais, mano. Chapadão das batalhas. A gente vai comentar um pouquinho mais aí, logo mais pra frente, certo? Mas vamos conferir aqui agora como que vai estar esse movimento. Então, já deixando o alto aí para a sincronia primordial. Salve, Jimmy. Salve, Robert. Um, dois, três e... Tu não viu, mó? Nos arcos da Lapa, circo voador. Já brotei lá, hein? Muito louco. Gabriel Solano. Quanto tempo eu não piava aqui? Juro sentir a saudade daqui. O universo me trouxe de volta aqui. O difícil vai ser eu cair. Quanto tempo eu não piava aqui? Juro sentir a saudade daqui. Por isso que eu tô aqui. Difícil vai ser eu sair. Quanto tempo eu não piava aqui? Difícil vai ser eu sair. Eles voltando ali nos arcos da Lapa, mais ou menos isso. Difícil vai ser eu trair. O difícil vai ser eu sair. Olha aqui, ó. Difícil vai ser eu cair. Por isso que eu tô aqui. Chuva de dote na minha direção. Sai olho gordo, tô protegido. Não tenho inimigo, mas tomem cuidado. É que tem sempre speed comigo. Sou rubro negro e tu sabe que é vapo. Sem paciência pra papo furado. Nós dois na cama, ela gosta de quatro. Mafo que é pé, não curte tapa. Virou as costas, não quero contato. Vou adiantar, meu tempo ficou caro. Se não atendi, tava ocupado. E o flow bem calmo. Longe de paz, eu tô milionário. Bem que eu tentei avisar, não quiseram levar fé. Se fica puto, morde as costas. Foguete sobe, não tem marcha ré. Não tem. Esticando a voz, as melodias também. Chamando, o beatzão tá pesado, hein? Eita. Olha aí, eita, o brabo, André Ramiro. Tô botando aqui na frente de vocês o mal e o bem. O mal pra destruir tudo e o bem pra ser compartilhado. Essa é a visão. Essa é a visão, filho. De vocês. Aí, microfone e uma gun, viu? Ai, direto que. Do Rio, meio de Irajá. Ei. Hoje nasce o papo de dominar. Dias no estúdio, eu tô Dom Pachá. Que é boa rima, liga o CH. Quem não sabe da gíria, não vai decifrar. Fruto da Lapa, pão de nectar. Tico de flow, boa métrica. Os que só falam mal, são só réplica. São anos de estudo, tempos no estúdio. Quero chuva de grana, pode ser dilúvio. Aí. Lava minha alma, papo de futuro. Tô sempre pronto, pode ficar puto. A vida bate forte, mas eu continuo. Aí. Aos arquitetos que fizeram o chão, nada foi em vão, eu sempre tive base. Construímos teto quase sem parede. Geral tá na sede, vê se entende a frase. Nada é impossível, tudo é combustível. Quando tu se sente na melhor fase, sem ter seguro, mas vendo o futuro, apostamos tudo, modo kamikaze. Bem que eu tentei avisar, não quiseram levar fé. Se fica puto, morde as costas. Foguete sobe, não tem marcha ré. Não tem marcha ré. Quanto tempo eu não piava aqui? Juro sentir a saudade daqui. O universo me trouxe de volta aqui. Por isso que eu não vou sair. Quanto tempo eu não piava aqui? Juro sentir a saudade daqui. Por isso que eu tô aqui. Difícil vai ser eu cair. Oh, que beat bolado, sem estresse. Aí, salve CHS. Bravo. Oh, que imagem linda, mano. Cê é louco. Bravo demais, mano.
tu não viu Mob? Tu não viu? Dá pra fazer uma conexão. Fala, tu não viu Mob, entendeu? Pega a visão. Bravo demais, mano. Cê é doido, um absurdo aí. Esses dois juntos, tá ligado, mano? As lendas, CHS, que fez parte aí do Pirâmide Perdida. Quem tá chegando no rap aí agora, assim, mano? Presta atenção aí que eu vou passar um pouco da visão aí, qual que é a desses irmãos aqui no rap, certo, mano? Diretamente lá do Rio de Janeiro, esse som aqui, ele foi muito de agradecimento, assim, pela história que foi feita nesse lugar aí, né, mano? Nos Arcos da Lapa, Circo Voador, e tem outros lugares também por ali que foram históricos, onde a galera se encontrava, onde acho que começou a Batalha do Real ali. Inclusive, ontem eu assisti o documentário LAPA, que conta ali a história meio que do início ali do rap no Rio de Janeiro. Ali, os caras, pô, mano, na maior situação ali pra fazer os rolês acontecer. É, mostra os lugares onde eles fizeram, né? Que depois virou uma igreja, mas antes era a batalha. Então eles vão mostrando ali, ó, aqui era o banheiro e tal. Marechal tá nessa daí, DJ Babão. E mostra muito sobre a história do Chapadão, mano. Mostra o apoio dos pais dele, tá ligado? Na época. E ele, pô, mano, é isso, tal. Meu nome é João. Começou a dar um trampo, tipo, num outro lugar de elétrica pra poder manter ali as rimas. No trampo ele fazia umas rimas também, mano. E mostra todo esse corre. Aí mostra o corre do funkeiro também. Mostra as ideias do Black Alien, muita coisa do Marechal, DJ Babão, Benegão, mano. Só a história do rap mesmo. Marcelo D2, tá? Tá lá, mano, um absurdo. Mostra o início das batalhas, tem uma batalha de trio entre Kelson, Chip e Gil Metralha, mano. Cê é louco, Gil Metralha no documentário, que absurdo, mano. Até arrepia, mano, olha isso aqui, velho. Cê é doido, Gil Metralha é um dos melhores rimadores aí que eu já vi na minha vida, uma inspiração braba. Acho que ele faleceu, se eu não me engano. Mas é isso, mano, as rimas vão ficar sempre na memória, o bichão era monstro, e todo esse documentário mostra isso também. É, não mostra o CHS, porque eu acho que o CHS é de uma outra geração, mas também já é de miliano, o Nectar, mano, Nectar Gang, se eu não me engano era 2015, 2016, por ali mais ou menos. Tiveram várias movimentações aí, fez um grande barulho na cena. E inclusive, esse vídeo aqui, ele tá acontecendo, esse reação análise aqui. Não sei, pra quem não sabe, eu vou contar agora. O reação análise surgiu a partir de um vídeo que era o disco de chavado. Que eu fiz o disco de chavado falando de todas essas técnicas, né? Olha isso aqui, esse instrumental aqui, esse verso aqui. Olha o esquema de rimas que eles fizeram aqui, não sei o que. Eu fazia esse vídeo aí e eu resolvi fazer dos singles que iam saindo. Então meio que ele faz parte também. Já falei isso pro Lucas Carlos quando eu trombei ele também. Máximo respeito aí, CHS, máximo respeito aí, Chapadão. Vocês são zica, mano. Esse som aqui ficou brabo. A melodia que vocês colocaram na voz ali, encaixaram mais no trap, que é uma linguagem mais atual, assim, vou dizer. Justamente por eles serem, mano, das antigas. Então, o rap de antigamente era diferente, mano. Vocês podem até falar aí, pô, não, não sei o quê. Mas era diferente, mano. Era os boom bap, era mais rap de mensagem. Isso retrata também lá no documentário, se vocês for assistir. Mano, vai lá que vale a pena. E eles se adequaram ao trap, assim, sem deixar a qualidade lírica cair, tá ligado? Porque é sempre umas mensagens positivas e tal. E um som de agradecimento, eu acho que eu já falei isso aqui, mas é bem isso, pô, mano, tamo aqui onde os arquitetos fizeram o chão, o CHS fala sobre isso, tipo assim, quem foi o início lá do bagulho, é da hora sempre ter esse respeito, tá ligado? E principalmente saber da história. E um bagulho muito foda que tem aqui no início do verso aqui do Chapadão, né, mano, que ele fala da mina, pá, na cama ela gosta de quatro, Mafu Quebé não gosta de tabaco, tá ligado, mano? Só quem sabe aí das sílabas trocadas, essa é a linguagem, tá ligado? Inclusive Z3 é isso, Guilherme 3, Z3, tá ligado? As sílabas trocadas. E tem uma música icônica aí do Chapadão, que ela é ao contrário, assim, que eu vou fazer um vídeo sobre, vou dar esse salve aí logo em breve lá nos TikTok da vida aí, que é Rau G Dão Pachá, tá ligado? Geral Chapadão é mais ou menos nessa pegada. E um bagulho muito louco também é que o CHS falou isso também. Acho que ele fez uma referência, inclusive, a essa música aqui no verso dele. A gente comenta daqui a pouquinho, certo? Trampo muito doido, mano, que teve a participação do monstro, o brabo, a lenda, André Ramiro também, mano, que era participante das batalhas. Se você não conhece o André Ramiro, pelo amor de Deus, eu acho muito difícil você não conhecer o André Ramiro, porque, pô, fez Tropa de Elite, mano. Ele era o Matias lá. Ah, mano, tá ligado? Eu já cheguei a trombar ele em 2010, se eu não me engano, 2011. Já tinha o Tropa de Elite. Trombei ele na Holy Club, era uma rinha dos MCs aqui em São Paulo.
E eu falei pra ele, cadê a porra da maconha, meu irmão? Aí ele, porra, meu irmão, pá. Da hora demais, mano. E ele é uma lenda também das batalhas de freestyle, porque ele é um dos únicos MCs que ganhou do Emicida, mano. Isso aí foi no Humaitá pra Peixe em 2007, tá bom? Foi uma das primeiras batalhas que eu via, assim, do Emicida e tal. Ele ganhou dos outros, mano, ganhou do Brigante e tal. Ganhou do Chicão, ganhou do Dropê. E aí, acho que na final, ele perdeu pro André Ramiro, certo, mano? Rima demais, monstro. E também passa várias visões lá no Instagram dele lá, mano. Umas reflexões bem profundas, assim, bem da hora, mano, tá ligado? E passou uma visão lá pra gente não ter medo, certo? Eu tenho medo de ter medo, tá ligado? Então, mano, não é pra ter medo, essa é a visão. Brabo demais, né, André Ramiro, máximo respeito. Que fez aqui uma participação onde ele apresenta dois caminhos, né, mano? Ele faz aqui o Morfeu do Matrix, né, mano? Lançou aqui pílula vermelha, pílula azul. Uma é pra destruir, a outra é pra passar pra frente pro bagulho dar frutos. Então ele lançou ali o microfone e uma arma, né? O Chapadão chegou ali, pum, escolheu o microfone, pô, saiu fora, pá, é isso mesmo. Escolhemos o caminho certo, essa é a visão, mano. Olha aí, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, irmão. Aqui, irmão. Você é doido. Que loucura, mano. Trampo brabíssimo, certo? E aí na sequência vem o verso do CHS, mano, que eu achei muito doido também. Pega essa visão aqui, ó. Pode sair. Ah, vai chegar, vai chegar. Direto do Rio, meio de Irajá. Hoje nasceu papo de dominar. Dias no estúdio, eu tô dando paixá. Que é boa rima, ligo CH. Quem não sabe da gíria não vai decifrar. Não vai, quem não sabe da gíria não vai decifrar. Eu tô dão paixá, eu tô chapadão, tá entendendo, mano? Então, essa é a visão dessa língua. Aos contrários, eu já fiz um TikTok sobre isso. Chapadão deu um salve e vou falar sobre esse som aí logo mais também, porque eu acredito que a gente deve retornar aos assuntos com exemplos diferentes também, tá ligado? Até pra meio que relembrar isso e também novas pessoas, né, mano? Às vezes eu lancei um vídeo lá atrás, a pessoa não viu, se eu lançar um outro com outro exemplo, só que do mesmo assunto, a pessoa revisita isso, tá ligado, mano? Essa é a visão. E conhece mais um assunto também sobre alguma parada, alguma figura de linguagem, é isso. E o CHS fala aqui, ó, fruto da Lapa, bom de Nectar, então é o Nectar Gang. E aí, você que não sabe, era o Jonas, o Profeta, é o Leaf nos Beats, BK, Brio e CHS, acho que eram esses assim, tinham várias outras pessoas que colavam juntos também, tá ligado, mano? Era uma banca muito braba, que acho que os caras meio que tá cada um na sua assim e tal, né, mano? Acho que o BK tinha saído do Pirâmide Perdida, enfim, mano, fizeram história, essa é a visão. Aí vem o refrão do Chapadão ali, que ficou muito louco, ele usa várias vezes, né, mano, a palavra aqui pra, mano, marcar mesmo ali, falar, mano, ó, eu tava com saudade daqui, vai ser difícil me tirar daqui, vai ser difícil eu sair, tá ligado? Então meio que, ele, parece que ele quer dizer assim que a Lapa, né, e eu acho que é isso mesmo, tá dentro dele, tá ligado? Pra sempre, assim, então meio que ele não vai sair, o bagulho não vai perder a conexão, é mais ou menos esse sentido. Acredito eu que CHS seja da mesma maneira. Inclusive em 2018 eu colei lá na Batalha do Real, mano, tem até vídeo aqui no canal sobre isso da época, e trombei o Chapadão, trombei o CHS, nós fez um rolê lá na Lapa, lá, doideira, mano. Foi uma loucura da porra, Rio de Janeiro é mó doideira. Mas é isso, mano, máximo respeito aí. E tamo juntão, certo, rapaziada? E fica essa indicação pra vocês aí do documentário LAPA, mano. Vou retornar a esse assunto aqui, porque acho que ontem fez 15 anos do lançamento. Então, mano, já é uma cota aí absurda. E também fica esse convite bolado aí pra você dar aquele confere, aquele fortalece lá no som do CHS, Ciclos, participação do Chapadão, produção do Tavares, certo? Quebraram no instrumental aí, mano, Tavares produziu muito aí o bagulho, mano, bem presente ali, tá ligado? Um bagulho bem forte assim, né, mano? Bem, pum, batendo daquele jeito. Videoclipão aí, Gabriel Solano, moleque brabo aí, não tem nem palavras. Edição e finalização, Rodolfo Martins também, fica esse salve, firmeza? E é isso mesmo, rapaziadinha. Acho que eu falei bastante nesse react aqui, mas é isso mesmo e poucas ideias. Vamos pra cima. Se você curtiu tudo isso que aconteceu aqui, deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal. Ativa o sininho aí pra você não perder nenhuma novidade, seu motherfucker. Segue a gente aí nas redes sociais aí que o movimento acontece, meu filho. E vamos pra cima aqui. Em breve tem mais reacts, em breve tem mais análises. Daquele jeitão, moleque, tudo. É nóis.